É isso. Vamos começar um vídeo fazendo o quê? Compras. A gente não vai comprar em qualquer lugar. Aqui é o do Target, como vocês podem ver, que é um supermercado muito grande. Hoje a gente veio comprar em um lugar que tudo é um dólar. Na verdade, eu acho que não é mais um dólar, não. É 1,25, né? Que subiu os preços. A inflação tá como? Tá lá em cima. Aqui vem de tudo, mano. Coisa de casa, coisa pra escola, coisa de cabelo, comida, anyway. Então a gente veio aqui comprar algumas coisas, então a gente vai fazer o quê? A gente vai tentar fazer um almoço ou vai tentar comer o que tem aqui. A gente não sei exatamente o que vende. Você que é mais americanizado, você sabe o que vende aqui mesmo? De comida. Não, de comida. É, tudo comida pronta, congelada, é muito nugget, macarrão, mac and cheese, sabe? As coisas assim. Alguns doces, tipo sorvete. Então o desafio é... A gente vai fazer compras no Dollar Tree pra nossa casa hoje. Tá comer pronto, do Dollar Tree? É. Que healthy, que saudável. Se a gente vai passar mal depois? Claro. Gente, isso aqui é o famoso Dollar Tree. Pelo nome dá pra perceber, né? O dólar da árvore. Ou não, dólar, três dólar? Não, é da árvore mesmo. Tudo certo. A árvore do dólar, no caso, né? Just ran into him. I don't know the YouTube name. Go like, comment and subscribe right now. Yeah. Like, comment and subscribe right now. From Duval. Thank you. É aqui, né? Chegamos. O quê? No meu paraíso? Chegamos. No seu paraíso? Ela. Então aqui vem de tudo, mano. Como vocês podem ver, tem velas que a Suela já tá cheirando aqui. Aqui também tem porta-retratos, tá? Item pra casa. Tem Instagram, sua essência. Nem eu sabia. Olha que gostoso. E ó, você vê o preço, ó. É tudo 1,25, tá? É. Era um dólar antes. É, inflação, né, gente? Chega pra todo mundo. Esse até pro dólar. Nossa, é bom. Sozinho, né? Dá pra gente botar no nosso negocinho, né? Uhum. Não é nessa sessão também, que isso aqui é mais de coisa de festa, né? Tem tudo, tem até pano de mesa. Pano de mesa? Fala, toalha de mesa. A gente vai vir aqui agora nessa parte, né? Isso aqui também, não é? Mano, tem uns brinquedinhos aqui, ó. Que bonitinho. Coisinha, item pra casa, pra decorar a casa. Tem mais um carrinho. Temos coisas de cachorro. Mano, é 1,25? Que é isso? É saquinho pra pegar a necessidade de cachorro. Aqui é o negócio da coleira. Tem até uns treats. Eu já tentei pegar pra Catarina, ela não gostou, não. A Catarina não gosta de... Ela é chata. A Catarina é meio mimada. Esse aqui, ó. Esse ela comeu. A Catarina, que é minha cachorra, gente, ela gosta muito desse e gosta muito desse aqui também. Mas é bem raro ela comer também. Temos meia também por 1,25 dólares, gente. Vocês não estão entendendo. Aqui tem um pouquinho de tudo. Mas também não. Ó, tem ferramenta de construção também, se vocês querem vir trabalhar, ó. Temos aqui várias ferramentas, pincéis, quadros para venda, enforca-gato. Nossa, esse nome é meio estranho, né? Enforca-gato. Olha, tem shampoo e condicionador de barra por R$1,25. Como que usa isso? Essa é tipo um sabonete em barra e você faz assim. E aí ele faz espuma. Lavanda. Gostei. Temos shampoos aqui também, né? Normais. A gente podia pintar o cabelo com coisa do Dollar Tree. Será que dá ruim? Não, obrigado. Daqui a pouco eu fico careca, nem sei por que fiquei careca. Pior que minha mãe já pintou já e deu tudo certo. Você pode pintar então. Vamos não tirar. Vai ser o meu. O seu é louro, é mais fácil pegar. Eu sei que eu preciso. Não, eu preciso botar louro aqui no. A gente compra louro. Moreno. Eu tenho tinta loura, deixa eu pintar esse cabelo. Não é assim não. Não é. Não, o meu é vários tons, não é assim não. Achamos. Achamos, mas as partes de comida é 5 dólares, ó. É porque essa aí é a comida premium. É. Aqui a gente um negócio diferente. Taquitos. Tem até salmão? Tem. Olha isso. Cadê salmão? Aqui, tem até salmão. Tem. Por isso que é 5 dólares. Tem pizza, batata frita. Não é batata frita isso, o que é isso? A chicken fries. Não sei. Chicken breast. Tem esse sorvetinho também. Esse aqui é 4. Ah, mano, tem um negocinho aqui da hora. Tem pizza gigante. Tem. Nossa, tem fruta? Geralmente a gente é fruta, não. Ah, aqui é Dollar Tree Plus. Aqui tudo agora é um dólar. Um dólar, né? É. Hambúrguer. Vamos experimentar? Parece gostoso. Porque é qual sabor? Esse aqui você não pode, que é presunto. Temos cheeseburgers. Você acha cheeseburgers? Uhum. Pode pegar o... Tá bem, então, olha isso. Ah, é bonitinho. É bonitinho, não foi, não? Tem o de chicken também. Cadê chicken? Esse aí? Cheeseburger? Não, esse aí. Parabéns. Não é spice. Quer spice? Não. Você acha que leva dois ou um? Dois. O que mais pra levar? Tem. Você buscar um carrinho. Tem brócolis. Né? Pegar um carrinho, né? Ah, talvez. Tá, a gente já tem dois lanches. Mano, olha o que eu achei. Tem até comida japonesa aqui. Tem aqueles dumplings. Vamos lavar esse aqui também. 1,25, só que esse aqui de porco. Sabe o que a gente precisa agora? Fazer uma compra da nossa refeição. A gente já tem dois hambúrgueres,
A gente tem isso aqui também que dá comida japonesa. A gente pode o quê? Uma bebida, né? Então vamos comprar uma bebida? Eu acho que pra ser justo tem que ser algo bem duvidoso. Porque, exemplo, eu sei que isso aqui é bom. Eu sei que isso aqui é bom também. Então vamos pegar alguma coisa meio diferente que só tem aqui, talvez. Caraca, tem uma bebida. É da Monster, é isso? Parece. Que doideira. Da hora. Energy Water. É água, água com, pra eletrolytes, de repente, pra dar energia. É Monster mesmo. Você viu? Gente, tem a Prime por R$1,25. Aham. Uhum. Só tem dois sabores. Nossa, tá bom demais, R$1,25. É, mas isso aí a gente sabe que não é duvidoso. É, tem que ser um negócio tipo... Isso aqui. É, exato. Aqui, esse aqui é de strawberry, morango com melão. De maçã verde. Achei bonitinho. Tá, a gente já comprou de comer, que são os hambúrgueres, né? Que vai ser literalmente um almoço americano. Aí depois a gente comprou uns petiscozinhos, que são a comidinha japonesa, e o suco. O que, que a gente falta agora pra comprar com essa refeição? Então a gente vai passar aqui sobremesa. É sobremesa aqui. Ou será que ainda tem do outro lado? Porque isso aí é mais bala, né? Deixa eu ver a sobremesa. Vamos ver se a gente acha. Achei a sobremesa. É de limão, vida. Não sou muito fã não, mas tudo bem. Eu amo. Gente, torta de limão é maravilhoso. Não tem nada melhor que isso. E aí, você acha que tem que pôr mais alguma coisa? A gente tem miojo agora também, ó. Acho que já tá demais, já. Eu não vou conseguir comer tudo, não. Mano, é miojo literalmente... É o miojo do Naruto, cara. Olha lá, ó. Esqueça. Aqui, além de coisa de comida, coisa de casa, a gente também acha temperos. Então, se você quer vir aqui economizar, aqui você vai achar um pouquinho de tudo. Tampa de panelas. Não sei se é tampa de panela. É tampa de panela. E, enfim, eles têm facas. Ele também tem acessórios aqui, ó, pra poder pegar comida e tal. Mano, tem tudo. Tudo aqui dentro. Tem papel, toalhas. Tem produtos de limpeza. Tem chinelos, cara. Parecido com Havaianas. Nossa, mas é... Foleirinho, tá? Material. Mano, tem de tudo aqui. Gente, eu acho muito fofinho que eles têm coisa de papelaria aqui. Então, olha que coisa fofa. Eu achei um luxo. Eles têm giz em formato de donuts. É, família, vamos lá experimentar tudo que a gente comprou. Esse aqui é o nossa sobremesa, que a gente vai começar pela sobremesa, né? Não, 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 não. Aí a gente tem aqui, ó, um hambúrguerzão de cheeseburger. Gente, tem 15 gramas de proteína. E aí, ó. Por $1.25. Aí temos esse aqui também, que é de frango, 14 gramas de proteína. Por que esse aqui tem menos? É frango? Aí... Talvez não é frango. Aqui é a nossa entrada. Esse é o aperitivo. Aperitivos, a entrada que a gente vai comer. Então, a gente vai comer primeiro os negócios japonês, depois a gente vai pro hambúrguer, depois a gente vai pra torta. Quero nem comentar se vai passar mal depois. Enfim, gente, isso aqui dá pra fazer no micro-ondas. Acho que tá aqui, ó, micro-ondas. Dá pra fazer tudo na air fry, não? Joga tudo na air fry, foi? Ah, sim. Mas tudo isso aqui dá pra fazer no micro-ondas. Ok. Aí a gente comprou esses dois drinks aqui, ó. Pra experimentar. Esse aqui lembra muito tubaína, mano. Sabe o que é tubaína no Brasil? Não. Mano, tubaína vinha assim mesmo. Era uma, tipo um refrigerante, uma soda. Muito gostosa. Que vinha na garrafinha assim, tipo... Abria, bebia. Felizão da vida. Eu acho que hoje em dia voltou a vender, que tem um tempo que parou. E a gente comprou esse aqui também, que eu acho que é um suco ou um refrigerante. É suco. É um suco. Bom, então a gente vai começar aqui com nossos aperitivos, que é a comida japonesa. A Susu tá aprendendo como é que faz. Aqui tá escrito que no micro-ondas é só 1 minuto e 25 segundos. Então no air fryer é o quê? Vamos botar isso no micro-ondas. Vai, é mais fácil. Vou pegar o prato, peraí. Eu acho melhor a gente botar isso no micro-ondas, porque a chance de dar merda é muito grande. E eu tô vendo a Suélia que não conseguia abrir a embalagem. A academia tá fazendo efeito, hein? Não é, ele é um... Ai, eu abro, vai. Te amo, ó. Vai, ó. Assim, ó. Ah, para. Ah, eles são bonitinhos até. Agora, e coloca aqui dentro. Pronto, tudo certo por aqui. Quanto era? 1 minuto e... 25. Bota mais 30. Vamos fazer os outros, então. Sabe o que eu tava pensando? Que? Eu tô pensando que foi 1,25. Precisa botar 1,25 no micro-ondas. Tá. Coincidência. Coincidência apenas, vida. Agora vamos fazer o hambúrguer. Aí a gente dá pra fazer na fire, de repente. Fácil acesso pra abrir, graças a Deus, obrigada. 1 minuto no micro-ondas. Então, vamos botar 1 minuto na fire, né? Vamos ver. Meu Deus. Uma coisa que me lembrou muito esse hambúrguer, não sei se vocês assistiram ou não, tem um vídeo do Edu que ele comprou vários hambúrgueres que era parecido com esses, que era congelado também, que a gente foi experimentar lá na casa dele. É muito parecido, só que o Edu pagou $70. É. Tá, vamos lá. Vou botar...
Aí, ó. 15 minutos, tá bonzão. Que 15 minutos? Tá doido? Vai tostar o negócio. Enquanto isso, vamos buscar aqui nossos aperitivos. Olha o cheiro, tá bom? E tem um negocinho aqui, ó, gente. Vamos experimentar com qualidade, tá? Eu preciso do molho shoyu, né? Vamos pegar o teriyaki da Prozis? Vamos. Pra quem não sabe, a gente é patrocinada pela marca chamada Prozis. Essa marca é uma marca de suplementação que é lá da Europa, Portugal. E se vocês querem adquirir ou qualquer produto deles, é usando o cupom MARIOVLOGS. E se vocês não quiserem adquirir, clica no link aí na descrição ou no comentário abaixo fixado, que ajuda a gente bastante, tá? Valeu. Esse aqui é o molho teriyaki deles, tá? Zero. É tudo zero. Que zero, tem. Zero. Tudo zero. Tem cheiro de teriyaki. Vou botar um teriyakizinho aí pra ver se vai ficar bom. Olha. Ó, oh, minha bebê. Quente. Meu Deus. Mano, esqueci essa parte que ficava quente. Falei. Tá bem, moço? Tá conseguindo comer de boa? Quer uma bebidinha? Gostoso. Gostoso? Uhum. Deixa eu experimentar, então. Eu botaria mais teriyaki. Você botaria mais teriyaki? Então tá. Ih, calma. Isso aqui. Ó, vamos usar o teriyaki. Ih, agora lá as coisas. Você não sabe usar palitinho, não? Eu não, nem como comida japonesa assim. E aí? Gostoso. Bom, né? Uhum. Pareceu um dólar. Não daria um dólar isso aqui, não. Né? Eu achei um pouquinho sparse, sabe? Tipo, é um pouquinho. Será que tá bom? Você tirou com quantos minutos? Com 3. É assim mesmo, será? É. Bom, deixa esses 2 minutos aí, a gente experimenta pra ver. Eu acho que pra não dar errado, eu vou pegar fazer isso aqui no micro-ondas. Isso aqui é 1 minuto, você falou, né? Fazer isso no micro-ondas e isso aqui a gente deixa no air-fryer. Se caso isso fique ruim, é porque a gente fez no lugar errado. A gente fez isso, né? É igual o outro, só que de carne. Gente, olha como é bonitinha as tortinhas. Essa caixa é muito ruim pra... Pra abrir? É. É, muito complicada. Mas é... Ou eu tô abrindo errado, né? Mas é tão fofinha e vieram duas. Vale a pena. Caraca, a Suela tinha comentado que isso tinha ficado duro. É micro-ondas. Eu não tinha visto, mas olha isso. Por isso que eu prefiro air fryer. Tá quente. Tá, gente, agora a gente vai fazer o quê? Vamos almoçar no padrão americano. A gente vai pegar nossos almoços, tá? Que nossos hambúrgueres. Eu acho que isso aqui dá pra almoço e janta, viu? Tanto negócio que tá aqui. É isso. E nosso aperitivozinho, que é um aperitivozinho dele. Alta qualidade. Sim, ó. E pra mim também. Uhum. Agora a gente vai pra parte aqui do hambúrguer. Quer experimentar primeiro ou os dois juntos? Cada um experimentando? Cada um experimentando, melhor. Tá, bora. Congelado, meu, né, fryer. Não é bom? Experimenta isso. Não, ruim não. Realmente, meu micro-ondas fica bem melhor. É congelado mesmo. É gostoso. Parece mais chique. Igual o McDonald's. Eu vou fazer isso também. Isso é bom? Gente, a pessoa não dá nada, né? Mas é muito bom. E micro-ondas? Ficou mais fofinho. Agora meu suquinho do Hulk. Meu Deus. O negócio é neon. Nossa, o gás veio todo no nariz. É sério? Então vamos lá de novo, né? Vamos experimentar o frango de novo agora. Quente de verdade. Agora tá quente. Então. É bom? Uhum. Eu imaginei. Se até frio tava bom, imagina quente. Se você tá vindo pros Estados Unidos, tá com dinheiro contado, tá com aquele dinheiro que você precisa comprar as coisas, ir pros parques e não quer gastar muito, mano, dá pra sobreviver no Dollar Tree. É. Não sei a procedência da alimentação, se é bom, se é ruim, assim, questão de qualidade de material utilizado, mas é gostoso. What are you doing, bro? Tá muito quente. É um nugget, muito bom. Hum.
Muito teriyaki. Botar um teriyaki. É toda a diferença, um teriyaki. Uhum. Mas esse teriyaki da Prosa é muito bom. Eles têm ketchup também, que eu já vi no site. Eles têm tudo. Vou pedir pra isso. É só futucar lá. Mas eu acho que esse aqui, acho que venceu, hein? É molhadinho. Eu não gosto quando é muito seco assim. É porque esse tem queijo e esse não. Por isso. Agora você vai experimentar a bebida. Eu tô com medo do Hulk. A do susto da. Super poderosa. Super poderosa. Esse é docinho. Cara, não é ruim não. Esse aqui é bem açucarado, bem artificial. Espera aí. Esse aqui é, né, morango com melão. E esse aqui é maçã verde. Eu gostei desse. Eu não gostei desse aqui também. Eu gostei desse. Eu acho que esse, entre esse aqui e esse é melhor. Eu acho que valeu a pena. A gente gastou nisso aqui tudo. 10 dólares. Menos de 10 dólares. Menos de 10 dólares, 9 e pouco. E saiu 9 e pouco por conta da torta. Porque a torta, a única mais cara era a torta, era 3 dólares. É, a torta, acho que como vem duas, e é uma marca melhorzinha, foi 3 dólares. Parece bem boa. Não, não é questão que é bem boa essa torta. É maravilhosa. Tanto como o Wesson. Nunca. Essa torta aqui, pra quem já viu aqui, talvez seja no Brasil também, ela vende no Walmart. E eu acho que tem vende no Brasil porque eu já comi ela no Brasil. Não sei se é da mesma marca. Nossa. Que é isso, cara? Eu comi uma torta essa inteira. Experimenta. Não, é verdade. É boa, mas eu não gosto de limão. Acabou. Não dá. Eu gosto assim, muito forte. Dá. Pode não ter a cabeça. Acabou. Então é isso, gente. Eu vou comer meus dois pedaços de torta de limão. A Sueli vai comer isso aqui, vai terminar o restante, sem dúvida. E esse aqui foi o vídeo. Vocês gostaram? Faz o quê? Deixa o famoso like, se inscreve no canal, deixa seu comentário. Comenta o que vocês querem assistir aqui no canal, que a gente vai estar gravando pra vocês. Com a torta? É. Não, ficou ruim. Continua achando ruim, tá? Esse é o objetivo. É ruim. Mas isso aqui é meu. Ok? Não é seu. Tá bom. Então é isso, gente. Comenta aí o que vocês querem que assista aqui no canal. Deixa um comentário. Mano, ajuda bastante quando você comenta pra gente. Ah, eu quero um vídeo de... Sei lá. Que às vezes a gente não tem ideia. Comprando Beyblades. A gente vai comprar as Beyblades e vai testar. Inclusive, eu amo Beyblades, tá? E tem muito vídeo que a gente fez que foi baseado nos comentários de vocês. Não sei se vocês sabiam disso. Tem muito comentário que chega lá, ah, faz esse vídeo, faz isso. A gente vai lá e faz baseado no comentário de vocês. Então, comenta bastante, se inscreve no canal, manda pros seus amigos. Valeu, falou, é nóis. Vamos com essa meta até junho aí, bater 10 mil inscritos no canal. Tchau! Dá pra gente botar no nosso negocinho, né? Uhum. Vou comprar. Não. Bota aí. Por quê? A gente não veio fazer esse tipo de compra. Ai. Não, calma. A gente veio fazer compra de casa, comida, vidinha.